Ven pega não. Fica aí. Todas elas com uma movimentação muito boa, hein? E essa eu olhei ela ontem. Só tá faltando três. Três quadros pra encher a melgueira. Que 15 dias vai tirar a melgueira dela. Isso aqui também é muito top. Muito trabalhadeira essa abelha. Também tá com uma movimentação muito boa. Também já tá começando a encher os favos de mel. Ontem eu fiz uma revisão nela, troquei os favos do lado direito da caixa que tava quase completo, botei pro lado esquerdo. Peguei do lado esquerdo que tava seco, botei no meio, entre o meio e o lado direito. Para elas preencher os quadros. Daqui uns 15 dias, provavelmente também se aumentar a florada, é para estar cheia de mel. Muita movimentação na colmeia. Primeira de luxo. Essa aqui tá em briga com as alipuá. É briga, hein? As alipuá querendo saquear a caixa. Mas só que os cachorros que fica tomando conta na porta não deixa entrar não. É pau com força. Opa, rapa lá. Não venha pra cima de mim, não. Fica aí. Essa abelha foi a segunda que eu tirei. Abelha também muito boa. Tá com a colmeia cheia já. Quando eu vim tirar as outras daqui uns 15 dias, eu vou ter que colher o mel dela também. Abelha muito grande, muito graúda. Abelhona comprida.
Essa daqui foi a primeira que eu tirei. Abelha muito boa, mansa. Final da noite também eu vou ver se a meio gradela tá completa pra eu vir fazer a colheita. Muito boa essa abelha. A movimentação também muito boa. Tá tendo um néctar na florada. Elas estão aproveitando. Chegando com mel. Ainda dá pra sentir o cheiro do mel daqui. Top da galáxia. Primeira.